Não dá pra ir, tem muita água. E agora, o que a gente faz? Calma. Aqui a água não tá muito alta. A gente vai pegar pro fundo do mato. Mas a gente vai se molhar toda. Não tem nada. Quando a gente achar uma casa, a gente toma banho. Nossa, tem muita água, gente. Cuidado. Tá entrando água. Eu tô molhando a minha cara. Calma, gente. Cuidado, aqui tem um barranco. Tem muita água. Por ali mesmo. Olha, o tanto de pássaros. Tem vários pássaros. Que é muito grande.